Ai, ai, mais um dia aqui na cidade de Los Santos. Como é bom ser fotógrafo! Eu adoro ser fotógrafo, ainda mais porque eu sou o fotógrafo mais famoso do Clarim Diário. Agora o meu filho tá um pestinha aqui nessa... Ah, filho! Papai, eu quero mostrar uma coisa que eu achei. Que tu achou, filho? Fala pro pai. Ai, falei que ó, pai, vou lá pro pai, vai novinha, vai, já escuta essa música, pai. Ah, filho, você tá ouvindo essas músicas que te falam um monte de besteiras. Que esse pose, olha aqui pro pai, pose de roda, consegui esse carrinho de golfe. Que isso, como é que você conseguiu esse carro, filho? Você nem sabe... Ah! Eu fui na pista de golfe, consegui com os malucos lá. Filho, você não... Não, filho, volta aqui, filho. Nossa. Ele tem um poder especial, quer ver? Nossa, qual que é o poder especial dele? Eu vou ter que... Ah, ah. Viu? Filho, sai desse carro, filho. Sai do carro. Sai do mato, papai. Filho, para com isso. Você vai estar de castigo, filho. Tá de castigo. Galera, parece que hoje o Homem-Aranha tá muito ferrado, porque ele vai ter que cuidar do seu filho, pessoal. O filho dele é um pestinha do caramba. Então já vai deixando o seu like se você tá curtindo o início dessa aventura aqui. Se você tá curioso pra saber o que vai acontecer no final do vídeo, bora assistir essa história, porque eu tenho certeza que você não vai se arrepender. E bora acompanhar aqui a vida do Homem-Aranha sendo o pai do bebê aranha aqui no mundo do GTA V, no canal Brick Games. Vambora. Ai, ai, filho, filho, volta aqui, filho. Ai, droga, eu vou achar esse pestinha. Eu vou ter que ligar pra sua mãe. Mamãe, eu vou cair. Não. Filho, volta aqui, maluco. Eu vou te pegar. Eu vou te pegar, mulher. Volta aqui. O que é isso aqui? Você montou uma lixeira dentro de casa, garoto? Sim, papai, eu sou bagunceiro. Agora eu vou entrar no Toma. Toma, filho, volta aqui. Toma. Que isso? Moleque, você, eu já falei, você não sabe nadar. Eu vou te salvar. Calma. Pronto, vou te salvar, filho, vou te salvar. Segura a corda. Vem. Ai, eu tô sendo puxado pelo esgoto, pai, socorro. Ai, filho, não. Ah. Eu tô tentando te salvar, mas você é burro demais. Segura a corda, filho. Ai, segura a teia que eu joguei pra você. Ai, pronto. Eu fui pelo ralo porque eu caí. Ai, droga, filho. Você é muito burro, você fica incomodando o papai. Quer saber, eu nunca alcancei nessa vida de pai. Quem vai fugir de casa sou eu. Não, papai. Galera, parece que quem vai fugir de casa não é o bebê, e sim o pai, porque ele não tá aguentando, tem que cuidar dessa criança. Mas será que quando a Gwen Stacy aparecer aqui, ele vai respeitar a sua mãe? Ah, cadê o papai, papai? Papai, vou pisar em cima desses cestos, frutas falsas. Papai, cadê o papai? Ele colocou alguma coisa pra tropeçar aqui. Ah, quer saber? Ele foi chamar a mamãe. Papai, o que ele tá usando aqui, meu Deus do céu? Ai, caí de novo. Quer saber? Eu vou lá pra folha pegar o aranha móvel. Vou pegar o aranha móvel. Ah, não tá escutando, é? É agora mesmo que eu vou pegar. Aranha móvel. Ele falou que eu não sei dirigir. Eu sei sim, eu vi dirigindo. E eu fiz um curso no GTA. Yes, aranha móvel. Ai, aquele peixinho acha que eu não sei de nada. Ele acha que eu sou um fracassado burro. Quer saber? Eu vou pegar um carro qualquer e eu vou fazer uma perseguição contra ele. Ei, me empresta o carro, moço. Já sei, vou pegar esse carro aqui. Aqui, dá licença. Minha tia, por favor, excuse me, please. Yeah, cadê aquele bebezinho? Ai, cadê o rastreador do aranha móvel? Tá dizendo que ele anda por aqui, mais ou menos. Ali, ele tá ali. Ei, bebê, larga o aranha móvel agora, sai daí. Ai, droga, não, bebê, volta aqui, bebê. Hã? Ele voltou? Bebê, dirige normal, seu idiota. A gente tem que fazer uma perseguição. Cadê ele? Estou voando, apareceu. Uou. Nossa, ele... Apareci, eu vou atrás de você numa perseguição. Fuga limpa, bebê. Ai, droga. Nossa, limpa o caramba. Você tá indo pela terra, seu burro. Ai, nossa. Papai, isso é limpo. Nossa. Não é limpo, é quando usa nitro. Nossa. Nossa, como é que eu vou passar por aí, seu besta? Eu já volto aí, esse bebê é muito chato, velho. Ele não consegue fazer uma fuga normal na rua. Ai, imbecil. Ai. Nossa senhora, cadê o bebê? Ai, caramba, ele está ali. Vou te pegar, bebê. Volta aqui. Sai do aranha móvel. Você que vai... esse carro é muito forte. Quer ver? Você vai quebrar meu carro, bebê. Ai, droga. Ai, papai, tá quebrando tudo. Já pronto.
Agora é perseguição limpa, papai. Ah, agora que tá tudo cagado, você quer fazer perseguição limpa. Ai, cadê ele, cadê ele? Mãe, o que você tá fazendo, cara? Corre logo. Ai, droga. Volta aqui, bebê. Ai, droga, como é que eu vou pegar ele? Ele é muito bom na fuga. Hã? Que beleza. Oxi, me driblou. Nossa, o que você tá fazendo? Ô, bebê, volta aqui, bebê. Tá girando em círculos. Rodando em círculos, pai. Nossa senhora. Bebê, bebê. Quero que me acertar agora. Vai, bebê. Toma. Ai. Eu quero que eu fuga limpa. Que pare... Ai. Volta aqui, bebê. Droga, droga. Ele voltou subindo. Tá bom, acho que agora já chega. Vou ativar o modo de destruição do carro dele. Vou destruir o carro dele. Vou explodir teu carro. Ai, prontinho, nem precisou. Aí, bebê burro. Espero que você não fuja de casa agora, seu pestinha. Sai fora, vilão. Sai do jeito. Optimus Prime. Será que ele vai fugir de casa? Bebê, agora você vai ficar de castigo, tá me entendendo? Papai, vou ficar de castigo? O senhor já viu que o senhor tá sem usar coisas de teia? O quê? Eu que tô com os lançadores de teia! Não, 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 você não pode estar com os lançadores de teia! Então, papai, pai! Não, não, volta aqui com meus lançadores de teia, garoto! Você não pode fugir do seu pai! Galera, parece que o que estava previsto aconteceu. O bebê aranha fugiu de casa e era responsabilidade do Homem-Aranha cuidar dele. Agora eu quero só ver quando a Gwen chegar aqui em casa e ver o Homem-Aranha sozinho sem o seu filho. Ela vai ficar maluca, porque era pro Homem-Aranha cuidar dele e ele não cuidou. E o filho fugiu de casa. Uf, nossa, até eu tô com um pouco de pena do Homem-Aranha. E você? Bora ver o que vai rolar aí nessa briga de marido e mulher. Eu que não vou meter a colher nisso aí. Ai, droga, cheguei em casa, mas quando a Gwen chegar aqui vai dar uma treta do caramba, porque era pra eu ter tomado conta do nosso filho. Eu sou um péssimo pai, quer saber? Nossa senhora, que? Que barulho foi? Hã? Ai, ai, amor! Ai, meu Deus, eu tô... Ai! Caí nas escadas, nunca teve essas escadas. É, aqui, amor, e aí? Ai? Gwen, onde é que você tava? Você disse que ia salvar o mundo do crime? Ai, eu acabei entrando na revoada, meu amor. Ai, meu Deus do céu. Amor, Gwen. Cadê o bebê? Então... Eu quero mostrar uma coisa pra ele. Eu tenho que... Ai, droga, como é que eu posso... Cadê o bebê aranha? Bebê aranha! Ai! Calma. Meu Deus do céu, como bebê aranha! Como é que eu posso te explicar essa situação? É um pouco delicada, eu acho porque que... Você fritou o nosso... Ai, nosso filho, cadê ele, Homem-Aranha? Cadê ele? Ele fugiu de casa, Gwen. Ai, meu Deus. Ah! Eu nem consegui te dar um soco, amor, tô toda doida. Desculpa, ai, desculpa, Gwen, é melhor eu fugir. Volta aqui, Homem-Aranha. Não, não, não. Galera, é isso, o vídeo acabou. Eu espero que vocês tenham se divertido e dado risada nessa aventura. Parece que o Homem-Aranha e a Gwen perderam seu filho e agora eles vão ter que ir atrás dele em um resgate super épico. Se vocês quiserem ver essa continuação, vai deixando o seu joinha, se inscreve. Até a próxima. Fui!